A gente vai falar do Goianésia Esporte Clube, que tem uma semana decisiva contra o craque de Catalão, o craque que joga contra a equipe do Goianésia aqui no estádio Valdeir de Oliveira. E a gente entrevistou o vice-presidente, o grande Thiago Mesquita, que fala com a gente em relação a essa semana decisiva para o Goianésia. Semana decisiva, né, Jota? Onde temos o divisor de águas da temporada do Goianésia. Esperamos muito essa vaga na Copa do Brasil, mas diante disso a gente tem que passar pelo primeiro mata-mata, né? Para chegar na semifinal e brigar com os times grandes para essa vaga da Copa do Brasil. Mas a semana começa hoje à tarde os trabalhos, até na quarta-feira. Quinta-feira tem um jogo decisivo contra o Caca aqui em casa, mas estava conversando hoje com o pessoal, todo mundo focado, todo mundo bem focado mesmo nesse time do craque, nesse jogo de quinta-feira, para que possamos sair com essa vitória e pensar no futuro do Goianésia, não só agora no Goiano, mas durante toda a temporada. Agora, a diretoria está fazendo a parte dela, está buscando, dando condições de trabalho para a comissão técnica, dando a melhor condição para o jogador, né? Isso é unir a força e colocar o time para vencer, Thiago? Isso aí, Jota. Toda a estrutura possível que o Goianésia dá para esse pessoal aqui é muito boa. Toda alimentação, moradia, estrutura dentro e fora de campo. Trouxemos aí um jogador para ajudar nós aí agora na reta final, que é o Andrezinho, né? Meio campo, chegou aí semana passada, já está liberado já para o Luan. Então, todo mundo focado, todo mundo consciente que tem que fazer uma boa partida, porque temos um adversário muito difícil aí na quinta-feira. Agora, em termos financeiros, o Goianésia Esporte Clube oferece alguma premiação extra para que o time possa buscar essa vaga na Copa do Brasil? Tem sim, já está tudo negociado com os jogadores, já tem uns 30 dias já que já está tudo foi feito negociação com eles, então tá, todo mundo sabe o que é o valor da, né, o valor dessa vaga da Copa do Brasil aí. Uma boa sorte que o Goianésia possa dessa vez conquistar essa volta à Copa do Brasil depois de alguns anos. Obrigado, Jota. Então, só pedir ao torcedor que acredite, o time tá trabalhando na finco para que possamos colher o fruto na quinta-feira, que é a vitória. E essa tão sonhada classificação para a semifinal do Campeonato Goiano. E vamos atrás aí dessa Copa do Brasil para termos um calendário cheio aí para o ano que 2021. Agora, falando em torcedor, portão fechado, só para a gente fechar, a FGF transmite esse jogo. A importância da Federação Goiana de Futebol está transmitindo, principalmente para o torcedor e também o lado publicitário do Goianésia Esporte Clube, já que se não tem um torcedor, a única forma de mostrar é justamente na televisão. Não, a importância é grande demais, porque a gente ganha muito, muito em cima disso na hora de fechar os patrocínios, porque portão fechado, sem ter uma transmissão que é feita pela FGF, os patrocinadores e os valores dos patrocínios seriam muito baixos. Então, com essa transmissão aí de vocês da FGF, está acrescentando muito na vida financeira do Goianésia.